Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Next Games. Aqui quem vos fala é o Nix, e na live de hoje estamos de volta. Vamos jogar aí mais um pouquinho de Assassin's Creed 4, beleza? Muito bem, estamos chegando ao final deste game incrível, tá? Incrível. A gente completou aí bastante do jogo, liberamos todo o mapa, pegamos os itens avulso, né? Eu peguei algumas partituras em off para a gente ter mais algumas músicas diferentes aí no navio. E é isso, estamos com a armadura top, arma top e espada top, beleza? Estamos bem adiantados em questão do modo história do jogo. Inclusive, estamos na sequência 12 do game, beleza? Galera, não esquece de deixar o seu curtiu, não esquece de seguir a nossa página e de se inscrever em nosso canal lá no YouTube, beleza? Com a ajuda de vocês, a gente vai trazendo mais conteúdo todos os dias, mais vezes, e chegamos mais longe também com a ajuda de vocês. Então, a ajuda de vocês é muito mais que bem-vinda, é essencial, tá bom? Seja muito bem-vindo, você que está aqui. Vamos começar então a nossa jogatina e vamos que vamos. Beleza, galera, estamos aqui com Edward Kenway, tá? Bonitinho, cabelão todo emaranhado. Nosso mapa, tá? Tá aí liberado. A baleia branca, como eu falei, galera, ela só é no modo online, tá? Então, a gente não vai derrotar ela, tá? Eu desativei o modo online pra gente poder fazer a live. E é isso. Todos os itens foram pegos, todos os mapas estão amarelos, tá? Aqui tá faltando partitura, tá? Sete partituras. E que mais? Onde eu não peguei? Eu avancei pra caramba, né? Acabei pegando bastante. Kingston, tá? Tem seis partituras e um segredo pra gente encontrar aqui. Isso aí a gente vai encontrar também. E basicamente é isso. Todo o mapa tá liberado. Todos os itens não mapeados também está liberado. Tudo amarelinho, bonitinho, tá? E a gente está aí mais que pronto para continuar. Nesse vídeo, a gente vai fazer algumas missões principais, né? Sequência de história. Inclusive, derrotar aí os lendários, tá bom? A gente vai derrotar os lendários já já. Muito bem. Beleza, agora sim, tudo em ordem. Estamos prontos para continuar. Ai, ai. Vamos lá, abrindo aqui. Registro de progresso. A gente está na sequência 11, estamos terminando. A questão do Animus. A gente está preso. Então não dá para a gente fazer muita coisa lá no Animus agora. Tá? Então é isso, vamos de volta ao nosso Gralha. Vamos de volta ao nosso Gralha. Essa vozinha é muito engraçada. E é isso, vamos começar aqui, dar uma volta com esse Gralha pelo mundo afora, né? Compramos todas as armas disponíveis até agora. Compramos todas as espadas disponíveis também, tá?
Então, o Gralha está totalmente completo, está 100% já. O Edward, ele não está, porque tem algumas coisas, inclusive a vestimenta dele, que precisa aí de desafios de comunidade, baleia branca, essas coisas. Então, ele não vai ficar 100%, tá? Como vocês sabem, eu não faço aí muito desafios opcionais, né? Eu vou seguindo a história, acompanhando, pego todos os itens pelo caminho e tal. Mas desafios opcionais a gente não faz, como vocês nos acompanham. Então a gente não vai zerar 100%, beleza? David, muito obrigado pelo seu gostei, cara. Muito obrigado. Seja bem-vindo a estar aqui conosco. E então, a gente está aí mais que pronto para continuar a nossa jogatina, tá? A única coisa que falta mesmo é os lendários que a gente vai fazer. E continuar o modo história. Agora, não sei se eu ando mais um pouco no modo história ou se a gente vai lá atrás dos lendários agora. Isso aí é um dilema. E eu vou consertar aqui o meu chat do Facebook. Aguenta aí rapidão. Aí, beleza, agora eu consertei, tá aparecendo aqui para mim bonitinho, gostosinho. Isso aí é o que importa. Show de bola. Então é isso, a gente está mais que pronto. Deixa eu dar uma olhada mais uma vez com a escaneada no nosso mapa. Tá bom, galera. Vamos lá? Vamos. Então é isso, desafios lendários, batalha do mal contra os navios de Assassin's Creed 4. A gente vai avançar agora para o nosso primeiro navio boss, primeiro navio lendário aqui do jogo, tá? A gente está maximizado, tá bom? Nós estamos aí maximizados e é com isso que a gente vai brincar agora contra esses chefões aqui do jogo, tá? Vamos que vamos. Aproveitem. Relaxem aí com a cantoria. E se prepara, porque agora a cobra vai fumar, hein? Agora a cobra vai fumar. Chegando, hein? Chegando. Espero que a gente dê conta, né? Cara, tanto tempo que eu não venho aqui. Tanto tempo que eu não batalho. Tem mais de ano, hein? Mais de ano. Chegando, hein, galera? Chegando. Estamos do lado superior direito. A gente vai começar a nossa façanha por aqui. Aproveitem aí. Depois a gente tem a questão da Eveline, tá? A gente vai jogar também a história opcional da Eveline. Eu espero que você esteja aí compartilhando e assistindo aí conosco, tá? Vamos que vamos, estamos quase lá, quase lá. 1.200 metros e avançando, hein? Tá diminuindo, tá diminuindo. 1.100 agora. Navios lendários são fortalezas flutuantes. Só os melhores capitães podem derrotá-lo. Beleza, aqui são os irmãos gêmeos, tá? São os irmãos gêmeos. São dois navios. Então aqui no lado superior direito, a gente encontra os navios lendários. HMS Destemido e Soberano Real, tá bom? São dois navios lendários de nível 75. E obviamente a gente vai atacar os bonitões. Tá aí.
A dupla dinâmica, dois irmãos sedentos, dois navios sedentos por sangue. Soberano Real e HS Destemido, hein? Vamos lá. No aguardo do sinal, capitão. Fogo! Pronto para atirar. Estão expostos. Disparo! Recolher delas de espadas, gávias, relaxos, sobrejonetes laterais. Fogo! Firmai-vos! Fogo! Soltar laterais, partimos! Fogo! Cuidado! Acertaram-nos em cheio! Arriar sobre joanetes e gávea! Diminui o vento! Fogo! Segurai-vos! Fogo! Dá ordem, senhor! Preparar para o impacto! Tomamos em cheio, capitão! Cuidado! Está velas, aliviar os barcos! Bora, bora, navio lendário, galera. Os dois irmãos gêmeos, hein? Os dois irmãos gêmeos. Pronto para cuspir, senhor. Cuidado! Quase lá. Quase lá. O morteiro fala alto, hein? O morteiro fala alto aqui. Vamos atrás deles, hein? Eles estão fugindo. Eles estão fugindo. Ou eles estão levando a gente para uma emboscada. Soberano Real. E HMS Destemido, hein? Fogo! Soltai e pegai o vento! Dá ordem! Risar, gávias e relaxos! Cuidado! Fogo! Preparar para o impacto! Fogo! Estou atirando! Firmai-vos! Segurai-vos! Arriar sobre joanetes e gávea! Fogo! Muito bom, muito bom. Um já foi, hein? Um já foi. Desvia, capitão! Desvia! Levamos um tiro, capitão! Aê! Aê, galera! Dois navios lendários, hein? Ah, garoto! Os irmãos gêmeos caíram perante nós, perante o Gralha. Muito bom, muito bom, muito bom. Perdemos aí uma sequência de vida, né? Um de três. Tá bom. Tá bom. Os irmãos caíram perante nós. Olha só que loucura. A gente vai voltar aqui no forte, porque agora a gente vai reparar aí o nosso navio, né? Vamos comprar munições, né? Vamos comprar munições aí. E depois vamos seguir
Para o próximo. Os irmãos gêmeos caíram, hein? Os irmãos gêmeos caíram. Fica ligado. Tempestade assolando, assolando. Beleza, nosso forte está lá, 1.400 metros e descendo. Sinistro, hein? Sinistro. Vamos que vamos. Os irmãos gêmeos caíram perante nós. E agora nós iremos se preparar aí para derrotar o próximo. E o próximo nada mais é do que o lado superior esquerdo, beleza? Te prepara. Segundo navio lendário, já já em nossa posse. A gente podia pegar alguma coisa, né? Uma miniatura, sei lá, algo do gênero. Guardar com carinho. Muito bem, chegamos no forte. Chegamos no forte. A gente vai agora se preparar, tá? Vamos comprar munição, que agora a chapa vai esquentar. O Edward já é conhecido e agora vai ficar conhecido aí também como o cara que destrói os lendários. Munição, tá aqui, ó. Disparo pesado. Morteiro e barril que a gente barril de pólvora aqui, né? Que a gente gastou somente um. Aqui são itens superficiais de aparência, caso você queira comprar, tá bom? Estamos aí prontos. Deixa eu tirar o nível de procurado aqui, eu nem sei se tem, mas a gente vai diminuir aqui, tá? Muito bem, galera. Voltando aqui ao nosso Gralha. Voltando aqui ao nosso Gralha. Vamos se preparar. O cara vai escovar aqui o convés do navio na chuva, hein? Agora, a gente vai então usar aqui nosso teleporte querido, né? Nossa viagem rápida. E vamos. Ó, o símbolo desapareceu, tá vendo? Vamos para cá. Nosso segundo forte, Dry Tortuga. É para lá que a gente vai agora. Muito bem. Em posse de tudo, vamos agora ao lado superior esquerdo, navio lendário. Vamos lá, devagarinho, dando aquele suspense. Abogado, senhor! Carregamento à deriva ali, senhor! Vamos que vamos, vamos que vamos. Tá chegando, tá chegando. Mil e setecentos metros, hein? Avançando, avançando, navio lendário, navio lendário. 1.500 metros. Chegando, tá chegando. Olha essa paisagem, ó. Que horizonte, cara. Que horizonte. Navios lendários são fortalezas flutuantes. Só os melhores capitães podem derrotá-lo. Navio lendário, o Impoluto. O Impoluto.
Nível 75. Estamos chegando. Esse aí a gente tem que ficar longe dele, hein? Esse aí já é o Man of War. Ó, Man of War, tá? Impoluto, hein? Vamos que vamos. O bicho anda rápido, hein? Ó. A gente tem que dançar aqui, hein? Caraca, ele tá... Ah! Ele tá ficando com raiva, hein? Eles nos pegaram, capitão! Ô, impoluto, galera! Se ele bater na gente, é fim de jogo, hein? Aê! Aê! Errou! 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 Fogo! Errei essa merda! Ah, eu sei. Foi mal. Fogo! Certeiro, hein? Ó. A gente tem que dançar aqui, hein? Tem que dançar. Estamos prontos, senhor. Errou, hein? Aê, galera! Ah, garoto! Mais um monstro pro mar, hein? Mais um monstro espanhol. Eita, raio. Mais um monstro espanhol no fim do oceano. É o navio lendário, hein? É o segundo. É o segundo, hein? Impoluto já era. Impoluto já era. Maravilha. Mais um navio lendário se ajoelhando perante Edward Kenway. Ah, garoto, hein? Tiramos onda, hein? Tiramos onda. Uma salva de palmas aí, porque o negócio foi sinistro, hein? Muito bom, muito bom, muito bom. Agora a gente vai sair daqui, galera. E eu vou voltar aqui, tá? Pro nosso forte. A gente vai reabastecer as munições, tá? Nós iremos aí reabastecer as munições. O navio não precisa ser reparado. A gente levou aí uma leva de dano muito baixa. E nós iríamos então para o terceiro navio lendário aqui de Black Flag, tá? Vamos se preparar aí para mais uma batalha antes de seguir
para o modo história. Galera, não esquece aí de deixar o seu curtiu, não esquece de seguir a nossa página e de se inscrever lá no nosso canal no YouTube, é muito importante. E aí, Marcos, tudo jóia? Caraca, o Impoluto, né? Ele é sinistro. Ele é sinistro. Ele tenta bater de frente contigo de todo jeito, né? Aquele beiço que ele tem lá, se te acertar, já era. Aquele beiço, se te acertar, meu filho, já era. Bora seguindo. Hoje o jogo tá bom. Vamos lá. A gente vai agora reabastecer. Vamos reabastecer aqui no nosso forte. Nosso querido forte. Porque o negócio vai esquentar, hein? O negócio vai esquentar agora. Muito bom, chega de cantoria. Concentração, galera, se preparem aí, seus marujos sem vergonha. Chega de beber. Que agora daqui nós iremos para mais uma baleia, né? Vamos para mais uma baleia aqui. Vamos lá. O mestre Kenway tá chegando. Se ajoelha aí. Vamos lá, munição, disparo pesado. Disparo de morteiro, que morteiro é a nossa salvação, né? E os nossos barris aí, que ajudam bastante, tá? Você tá pronto? Eu tô pronto. Então vambora. Bora avançar aqui, antes da gente seguir o modo história. Vamos encontrar aí mais um arranha-céu aí pra derrubar. Tão bonitinho, com muita calma. A gente vai avançar agora. Kenway tá em posse. Nós vamos seguir para onde? Lado inferior direito agora, hein? Lá embaixo. Vamos lá, Ile Avante. Vamos lá. Mais um arranha-céu para derrubar, hein? Daqui, então, a gente vai seguir para cá. Navio lendário. Demorou? Então vambora. Lembrando que a gente derrotou aí um navio super rápido, né? Uma baleia super rápida aí, que foi o Impoluto. E também os dois irmãos gêmeos, né? Eles já caíram aí perante nós. E agora vamos para o terceiro ou quarto, como você deseja assim qualificar, tá? Vamos lá, 1.300 metros, relaxa aí com a cantoria e vamos para mais um navio lendário aqui no seu canal Next Games. Ah, garoto, hein? Vamos que vamos. Depois desse aí e do outro que a gente vai derrotar, a gente dá sequência e conclusão aí. Sequência e conclusão aí ao... Tá chegando. Esse é o príncipe. Isso aí, é o príncipe. Ele é o senhor da névoa. Ele luta aqui nessa névoa maldita. Vamos ficar longe dessa baleia, hein? Príncipe! HMS Príncipe, galera! É agora! Vamos lá!
Fica longe do príncipe. A realeza é dura na queda. É, a gente foi atingido, mas estamos vivos. Também, olha quanto dente que ele tem. O cara tem um dentão, né? Garoto! E o príncipe se ajoelha perante Kenway. Ah, garoto! Mais um se ajoelhando perante nós. Ah, moleque! E o príncipe já era. Esse foi difícil, hein? Esse foi difícil, galera. Olha só que beleza. Que beleza de inimigo. Mais 20 mil reais. Mais 20 mil reais aí pra gente. Estamos com 120 mil. Mais um se ajoelhando perante a gente. Kenway tá o bicho, hein? Kenway tá o bicho, galera. Eita, laiá. Uou, que onda é essa, hein? Que onda é essa? Muito bem, vamos lá. Vamos reparar o nosso navio, que agora precisa reparar. É, a gente vai comprar munição, né, que tá faltando. E vamos para o último navio lendário de hoje, hein? O último navio lendário. Depois a gente vai seguir e dar continuação direta para a sequência do jogo, tá bom? Espero que você esteja gostando. Bem legal aí esses inimigos, tá? Não é pra qualquer um, não. Não é pra qualquer um. Então vamos lá, estamos chegando em Ilha Avante. Tem loja aqui? Tem, né? Pronto, vamos lá. Mais um lendário, hein? Não é pouca coisa, não. É muita, hein? É muita. Estamos chegando ali. Vamos consertar aí o nosso navio, que recebeu um dano massivo. Essas baleias são sinistras, hein? Vamos lá. Comprar munição. Disparo pesado a gente não usou. Disparo de morteiro usamos. E reparar o navio. Prontinho. Tudo certo? Tudo certo? Então vamos lá. Vamos lá então. Sem mais delongas. Sem mais delongas, a gente vai avançar aqui. Isso aí.
E agora vamos teleportar, né? Usar o nosso nossa viagem rápida para mais um monstro. O último monstro está localizado bem aqui, ó, lado inferior esquerdo. A gente vai sair aqui do forte, tá? E vamos ver se a gente consegue derrotar ele aí de primeira, né? Vamos ver. Esse aqui é o último. Vamos que vamos, a todo vapor agora, a toda velocidade. Vamos para o último inimigo de respeito aqui em Black Flag. Beleza? Aí, rum e açúcar, ó. Maravilha, 225 de rum. Rum e açúcar. Rum e açúcar. Ah, se a gente precisasse agora, não ia ter, né? É um navio! E como é grande! Como é grande! Tá lá, ó. Tirar as merdas do vento! Muito bem, chegamos aqui. Navio lendário, nível 75, tá? Nível 75, a Dama Negra. Tá bom? Ele tá ali. É uma coisa que você precisa saber. Ele é do mal. Essa Dama Negra aí é do mal. Isso é que tu precisa saber. A Dama Negra. Esse aqui é o mais difícil de todos eles. Cuidado! Acertaram-nos em cheio. Esse aqui é do mal. Só que ele, galera, tem um segredo. Ele tem um segredo. O segredo dele é você ou ir Cuidado! O segredo dele ou é você acertar a poupança dele. Fogo! Malditos olhos! Segurai-vos! Acertaram-nos, senhor! Ou você acerta a poupança dele, ou você acerta a cara dele. Beleza? É isso. Muito bem, vamos lá. Na poupança dele, galera. Fogo! Ele é liberado ali, cara. Fogo! Pronto para... Diminui o vento! Preparar para o impacto! Navio, agora, é agora.
Aê! Esse aí, galera, é o Dama Negra. O único jeito da gente derrotar ele é acertando a traseira do navio, tá? Ou a frente. A lateral dele é muito reforçada e você não vai conseguir dar dano nas laterais, tá? Ou você bate de frente, ou você atira, ou você joga morteiro, tá? Carregar ataque. O ataque carregado permite que você temporariamente acelere o Gralha para abalroar o inimigo, o navio inimigo com mais força. Segura o botão direito enquanto olha para frente, então aperte o W duas vezes, é o que a gente já faz, né? Tá aí. O Dama Negra caiu e finalizamos os quatro navios lendários, tá bom? Os quatro navios lendários se ajoelharam perante nós, tá bom? Então é isso. Agora é seguir adiante, ó, mais 20 mil aí. E com isso, a gente vai voltar aqui no forte, né? A gente vai reparar aí o nosso navio, comprar as munições que são precisas agora. E depois a gente vai seguir diretamente, então, ao modo história. Tá bom? Você gostou aí? Gostou? Quatro navios lendários pro chão. Beleza? Quatro baleias naufragadas. Vamos que vamos. Abrindo aqui o nosso mapa mundi, não existe mais os ícones de navio lendário, tá bom? E se você joga aí online, você vai ter alguns eventos opcionais, que seria da baleia branca perdido por aqui, tá? Dito isso, a gente vai vir aqui agora para Havana, tá bom? Essa aqui é a nossa sequência de missão nesse momento. Derrotamos o navio lendário e agora é só afundar de cabeça aí nas missões da sequência de história. Então é isso, aqui tá tudo completo, só tá faltando aí as partituras, tá bom? Tudo aqui agora é vermelho pra gente, tá? A gente já pegou todos os itens, não precisa de mais nada. A gente só vai seguir então para a missão principal, tá? Vamos que vamos. Navios lendários pro chão. Você que não viu aí, volte a live e assista a queda dos impérios. Os impérios lendários aqui em Black Flag. Vamos avançando. Agora é só seguir tranquilamente para a nossa missão principal. As partes opcionais, né, sequências de side quest, tudo está finalizado, tá bom? Tudo está finalizado. Tá aqui então, nossa próxima missão. Seja bem-vindo à sequência 12, Sangue Infectado. Desde que ancoraste. Havana possui um toque de recolher por minha causa? Sim. O Torres parece achar que alguém está vindo atrás dele. Ele não está enganado. Que asquerosa essa coisa. É o que eu imagino que seja? Sim. Observe. Através do sangue do governador, podemos ver pelos seus olhos. Isto é próximo à igreja. Guarde isto. Por segurança. Estarei na sucursal. Boa sorte. Muito bem. Nossa missão nada mais é do que encontrar Laureano Torres, tá? Ele é o nosso alvo e é assim que a gente vai. Vamos embora. Chega de perder tempo. Olá, galera! Continuando a jogatina, depois de derrotar aí os monstros lendários. Acho que ele tá dentro da igreja, né?
esta vertiente con el tiburón en el castillo. El señor Torres querrá hablar con nosotros personalmente. ¿El propio Torres? ¡Un honor! No te alteres, amigo. Esto no es una reunión de sociedad. Seguidnos. Muito bem, vamos lá. Vamos seguir aí esses bundão. É claro, para que atirem de nós como fizeres com o resto de nossa tripulação, deixai-nos em paz. Senhor, desculpe, pero por que teremos que entrar aí? Já é enviado a maioria da frota. Fica de olho, hein, galera. Vamos lá, vamos lá. Torres não tem escapatória, hein? Contra a gente, não. A cidade inteira em alerta por esses assassinos. Calla. Um rumor acaba com a confiança mais rápido que uma bala. Ni menciones a los assassinos. Espero que te equivoques. Aí, vosotros dois. Cerrad esas bocas antes de que os las tenga que cerrar yo. Señor, sí, señor. Todo mundo com medo dos assassinos, hein? A cidade tá lacrada. Tem noção? Lembra um pouco de Acre, né? Em Assassin's Creed 1. Hey, listen! Valeu, Henrique! Seja muito bem-vindo, amigo. Aqueles prisioneiros estavam... Cállate. Bien. Ah, eu sei que é. O jogo é incrível. O jogo é incrível. Muito bom. A gente acabou de derrotar aí os navios lendários, cara. Se você quiser ver, você pode avançar, atrasar um pouco aí a nossa live e assistir a queda dos impérios. Os cinco irmãos aí caindo perante Edward Kenway. Hein? Que loucura, hein? Pra dizer uma verdade, eu joguei isso aqui há mais de um ano, por aí. A gente tá chegando aí ao final. O jogo merece, né? Merece. Bem, o Rogue eu não joguei ainda, mas com certeza irei ter o prazer de jogar aqui com vocês. Sem alarmar ninguém, tio. Sem alarmar. Bora continuando aqui, bonitinho. Vamos na chavadinha, né? Ah! Não, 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 não. Deu mole. Ah, que droga. Apertei para atacar direto. Ah, pulou automático. Que droga. Mas enfim, vamos voltar aqui e continuar. Dei mole. Caraca, a gente começou lá na igreja. Que bosta. Senhor, desculpe, pero por que tenemos que entrar ahí? Ya le enviado la mayoría de la flota. O jogo é muito maneiro. Eu gosto pra caramba de Assassin's Creed. Eu curto mais a história de Altair e a história de Ezio. Mas a do Kenway também é maneiro com essas paradas aí de batalha naval e tudo mais. Mas meus mentores sempre vão ser eles dois. Señor.
É, né? É, eu gosto do estilo naval também. Mas a história desses dois mentores aí não tem igual. E não vai ter mais igual. Não vai ter, tu pode ter certeza. Obrigado, mestre. Aqueles prisioneiros estavam... Altair e Ezio, esses sim levavam a Irmandade a sério. E esta vez não vayáis a meter la mano. Beleza, vamos seguindo aqui. Tomara que ninguém veja. Dá tempo de eu matar aquele ali antes de vocês... Antes de vocês ficarem conversando aí? Acho que dá, né? E chove a savana, hein? E chove, hein? Uma cidade inteira lacrada por conta dos assassinos. Isso que é templário com medo, hein? Isso que é templário com medo. Se escondeu, hein? Se escondeu, hein? Muito bem, muito bem. Já que vocês se esconderam, papai aqui vai entrar para poder aí conversar com vocês. Se eu não estou enganado, e se não me falha a memória, tem uma passagem... Isso, tem uma passagem por aqui. Isso aí, vamos lá. Papai vai entrar com tudo agora, hein? Vocês sabem que vocês não podem me ferir, né? Vocês estão ligados, né? Eu tô com raiva. Eu tô com raiva. Sério que vocês vão fechar? Sério que vocês vão fechar a cidade por minha causa? Vocês não têm vergonha, não? Seus templários fracos. Minha armadura é foda. Não fui treinado pelo melhor, não, mas eu sou um dos bons. Vocês não têm pra onde fugir. Laureano Torres. Você não tem pra onde fugir. Estou chegando. Eu sou como a morte que você não espera. Não fala comigo. Não fala comigo. Não fala. Eu não quero conversar. Não quero.
acabou, Torres. Por Deus. Papai sabia. Papai sabia. Vamos lá, então. Já está bem, detente. Não consigo acertar assim. Ah, vocês não podem, não precisa atirar não. Tá atirando à toa. Você não é páreo contra mim. Não é. É, não adianta vir com esse machadão não, meu filho. Ó. Se pudesses falar, amigo, eu gostaria muito de ouvir o teu lado. Tu me ensinaste humildade uma vez, e eu usei aquela lição para melhorar a mim mesmo. Morra, sabendo que apesar de toda a nossa luta, tu ajudaste a fazer um soldado de um canalha. Abraços pra você, careca. Junto dos mortos. Beleza, então não adiantou nada, né? Não adianta vocês atirarem, não. Tô com a armadura que reflete tiro. Não adiantou nada vocês fecharem a cidade. Vambora, galera. Tá na hora de fugir. Até vocês subirem aqui, eu já meti o pé. Papai tá passando. Um grande abraço pra você. Manda um abraço lá pro Torres. Fala com ele que eu tô chegando, hein? E agora os assassinos estão bravos com ele. Agora o negócio vai estreitar pro lado dele. Chega de templário, chega de templário. Vamos que vamos, vamos que vamos. Belezinha. Fim de jogo. A gente vai avançando agora para a sucursal. Dois assassinos. E é isso que importa. Missão concluída aí com sucesso. Mais um da tropa nova aí pro chão. Tá bom, hein? Derrotamos um templário e quatro, ou seja, cinco navios lendários já, hein? Não é pouca coisa não, hein? Não é pouca coisa não. Se eu fosse tu, ficava quietinho. É, meu pai, até bugou aí, tá bugado. Eu, hein?
Essa tempestade que não para. Caraca, que loucura. Bora, galera da cachaça. Vem com o pai. Eu podia até ir pelo alto, né? Mas... vamos cortar por aqui. Pra cima deles. Vamos trabalhar, gente. Eu salvei vocês pra vocês me ajudarem. Então vamos. Chegamos. Graças aos céus. E a tempestade não para, hein? Aquele frasco tinha o nome do Torres, mas o sangue era de seu subordinado. Para onde ele foi? Deixou o posto esta manhã em direção oeste pela costa. O observatório? O seguiremos? Avise a Atabai. Cercamos nosso homem. Claro que cercou, né? Mesmo que ele vá lá, mesmo que ele vá para lá, nós estamos com a caveira, então não vai funcionar muito a parada dele lá no observatório. Então... ele se deu mal de novo. Beleza, bora lá. Como o papai já liberou aqui o nosso mapa, já quebramos os navios lendários. A gente vai usar, então, viagem rápida, né? Vamos de viagem rápida. Vamos lá. Torres e seus homens. E o que pretendes fazer exatamente? Encontraremos um meio através deles. Nós derrotamos os lendários. Isso aí não quer dizer nada. Cadê a nossa... tá, é bem depois disso aqui. Dá pra gente passar. Uma Eterna Pedra, sequência 12. Vamos que vamos, vamos que vamos. Quem é esse Torres? E o que foi que ele fez para merecer uma sentença de morte? Ele é um templário, assim como Roger e Onivolt. Homens criando estratagemas para usar o observatório para planos doentios. Por poder e controle. A violência que ele causaria com isto seria sutil, mas pesada. Mortal, mas sem deixar marcas. Faz sentido? Como se houvesse uma seca e as pessoas estivessem com sede. E um homem tivesse um grande barril d'água, mas não desse um gole a ninguém. Ele seria um homicida sem sangue nas mãos. Sim, exatamente. É justo. Muito bom, muito bom, muito bom. Vamos lá, galera. Vamos chegar à costa e avançar com isso logo. Torres. Estamos chegando. E eu não vou me esconder. Assim como Ezio Auditor e Altair Ibn al-Ahad nunca se esconderam, nós não iremos se esconder perante templários, hein? Bora lá. De novo, voltamos. Sala de observação. Eu vou ficar aqui. Que a gente faz de melhor. Matar templários. Antes da gente seguir, ofício.
Vamos fazer mais alguns dardos de sono. Isso aí. Bora. Céus, veja tudo isto. Corpos por milhas. Eles trouxeram cada grama de ameaça que tinham. Nossa, olha isso, gente. Que loucura. São cruéis, não são? São templários. Esse aqui morreu com a perna meio torta, né? Oxe, credo. O que seria da nossa querida Ubisoft sem esses bugs, hã? Nossa, tá todo mundo morrendo pelo caminho. Consegue subir aqui, ó, Maria? Então me segue, vamos lá. Você perdeu não, né? Um tá ali lutando com o crocodilo, olha lá. É, o crocodilo ele fez a sua parte, né? Ele devorou o templário. Olha o crocodilo aí, hein? Olha o crocodilo. Caraca, é sério que tá pegando fogo aqui? É. Nossa, eles colocaram fogo em tudo. Olha isso. O navio parou aqui e lá, né? Tu é louco. Eles são cruéis, hein? Ó, são cruéis, porque ó, fizeram uma chacina aqui. Gente, que loucura, ó. Templário sempre faz merda, né? Pois, Annie. Conto-te tudo quando isto acabar. Depois a gente conversa, Annie. Depois. Só vem com o pai. Ou com o tio. Ou sobe e segue.
Chegamos. O filho da mãe conseguiu encontrar o negócio aqui, hein? Santa Maria, mãe de Deus. É esse o lugar que viemos? Caraca, olha isso! Eu não lembro dessas pedras ficarem levantando, não, hein? Tá meio zoneado aqui o lugar. Mantém guarda aqui. Não deixe ninguém seguir. Pronta pra outra dúvida de luta, sim. Cuidado, hein? Eu acho que não é uma boa ideia deixar ela sozinha. Mas você que sabe. Suas pernas não se movem? Me poupe. É, acho que a Anne não ia aguentar não, hein? Muita loucura isso aqui. Claro que com a gente vai demorar, né, a chegar lá. Caraca, que loucura isso aqui, hein? Eu sabia que não ia ser fácil. É, eu já ia pular pra lá, não lembrava disso aqui. É, aí que tá, ó. Esse é o problema. Pra mim poder mirar ali certinho, pra mim pular... É um pouco complicado. Eu acho que eu vou ter que descer na borda e pular para trás, provavelmente. Vamos de novo. Tanto faz o lado que você vai, ó. Agora eu vou por aqui. Aí, conseguimos. Conseguimos. Pular pra cá agora. Pular pra cá e pra cá.
Chegamos. É só o lance de pular que a gente esquece. Mas de resto, tá bom. Mate Laureano Torres. Calma, gente. Calma. Pra que tanta raiva? Fica triste. Quanta gente aqui, hein? Laureano Torres. Tô chegando. Está aqui, matado. Eu podia dar um tiro no teu coco agora. Mas eu vou te poupar o trabalho. Muita calma. Ah, esqueci. Já era. Fomos queimados vivos. Ai. Ali é pra frente, então tem que esperar um bocadinho. Vamos lá de novo. Aqui a gente tem que esperar. Vamos seguindo com muita calma, serenidade. Eu podia dar um tiro na cabeça dele agora, né? Mas eu quero chegar lá. Olha lá, ó. Tu! Tanto potencial, há tanto que ainda não realizaste.
Eu te poderia mostrar coisas. Mistérios além de tudo que poderias imaginar. Acabou de falar já? Capitão Kenway, sempre será uma pedra no meu caminho. Minha morte te satisfaz. Só estou terminando um trabalho, Torres. Assim como fizeram comigo. Assim como fizemos, creio eu. Tu não tens mais família, amigos, futuro. Tuas pedras foram bem maiores do que as nossas. Pode ser. Mas matá-lo corrige um mal muito maior do que eu jamais causei. Tu realmente acreditas nisso? Por ti, a humanidade viveria cativa em uma prisão mobiliada, segura e sóbria. Ainda que fátua. Além de imaginável e livre de qualquer vitalidade. Sim. Com tudo que vi, aprendi nesses últimos anos, acredito nisso. Veste bem as tuas convicções. Elas te são apropriadas. Acabou, Torres. Não vai falar mais nada, não? Torres, despertou algo feroz. Estamos seguros? Com o aparelho de volta ao lugar, creio que sim. Como chamam esse lugar? Desvario do Capitão Kenway! Selaremos este lugar e jogaremos fora a chave. Até que o outro sábio apareça, esta porta permanecerá trancada. Havia frascos aqui quando vim pela última vez. Continham o sangue de homens ancestrais, segundo Roberts. Mas agora sumiram. Então caberá a nós recuperá-los, antes que os Templários saibam disso. Tu poderias juntar-te à causa. Eu vou, mas... só depois que consertar o que estraguei em casa. Chegou semana passada. Memória 4 concluída. Uma eterna pedra. Vamos que vamos, Torres caiu. Vamos ver agora para onde a gente vai, que eu não me lembro. Acho que a gente não foi formalmente apresentado. Não nesta era, pelo menos. Gostaria de poder explicar toda essa esquisitice, mas não há muito tempo. Você é um sábio. Você é um sábio. E por um breve momento... achei que ela fosse ocupar esse seu corpinho jovem. Mas algo deu errado. E agora... ela está por aí de novo. À deriva. Oh, ela era magnífica. De uma raça de criaturas lindas, maravilhosas. Eles criaram a sua raça. Sabia disso? Seu povo. Eram suas ferramentas. Isto é o que vocês sempre foram. Isto é tudo o que deveriam ser. Um dia, quem sabe? Pois o mundo está quase pronto para o seu retorno, intoxicado. Pronto para a segunda vinda. Aí vem eles. Os Templários. Ou talvez sejam os assassinos desta vez. Idiotas, todos eles. Eu invejo você. Seu desejo era eu recebê-la aqui. Foi o experimento dela que tornou possível meu renascimento como uma dessas coisas. Bruxão, fique de costas! Agora! Ele tem uma arma. Leve-me para o cinza, minha amada! Sou seu instrumento! Abaixe a arma! Largue! Largue a arma! Limpo, limpo! Já tem os sinais. Está sangrando demais. Chequem a vítima. Você está bem? Dá para me ouvir? Olá, fale comigo. Você está bem?
Aí está você, graças a Deus. Está tudo bem? Sua aparência é boa. Consegue se levantar? Não, eu quero ficar aqui. Quero ficar deitado, descansando. Ótimo. Tente andar um pouco. Tu é uma nojenta, isso sim. Ih, tem uma nota aqui, ó. O médico esteve aqui. Ele disse para não... Nota 13. Que o líquido na seringa estava longe de ser letal. Me sinto péssima com tudo isso. Tudo. Todas as evidências apontavam para você, mas era o John desde o início. As coisas que encontramos no computador dele. Qualquer coisa que precisar, vamos fornecer. Você fez um excelente trabalho. Falando nisso, nosso trailer está pronto. Quer vê-lo? Eu lhe devo isso. É uma vergonha, hein? Eu quase morri. Aí está. Carreguei no seu banco de dados. Você pode assisti-lo aqui ou no seu Animus. Você vai adorar. Ele captura muito bem a essência daquela era. Então se cuida. Mais uma vez, obrigada. Olha, eu quase morri. Tu é doida? Em um mundo onde piratas controlam os mares, esses homens irão descobrir que nada é sagrado e todos estão comprometidos com o rum. Saques e mulheres. Olá, senhoras. Neste verão, a Abstergo Entertainment convida você a embarcar numa aventura inesquecível. Então, afie seu sabre, faça brilhar o seu gancho e navegue com os demônios do Caribe. Essa experiência virtual não foi classificada. Ah, bem legal, hein? Bem legal. Taser de Demônios do Caribe. Volte ao Animus. Caraca, quase morri. Vocês querem que eu volte ao Animus? Bom, e agora? Fale, idiota. Olhe para a luz. Não é a bateria? Eu acho que é a bateria. Olá? Olá? Ah. Desculpa. Meu nome é Shawn. E ali atrás é a Rebecca, a minha parceira do Rio. Olá. Ótimo trabalho. Fala sério. Enviando para nós todos aqueles dados... Realmente uma pena que nosso contato infiltrado era como é que eu posso dizer? Fanático, é a melhor palavra, eu acho. Tá difícil achar alguém. Exato, exatamente isso. Vimos no John a oportunidade de mergulhar a fundo nos servidores em nuvem da Abstergo e não me envergonho em dizer que aproveitamos, sem obviamente perceber que ele havia recrutado você para ajudar aqui, para botar culpa do lado dele. Acho que tudo acabou bem no fim. Tudo. O que o Shawn quer dizer é, se quiser hackear mais um pouco, nós ajudaremos. John te deu autorização nível 3 antes de morrer. Deveria aproveitar. Os assassinos não têm os recursos para lhe pagar como os templários. Iremos fazer valer a pena. Ah, olha, temos mesmo que desligar, né? Isso. Ah, tá certo. Boa sorte. Bem mais. É trabalho de excelente qualidade. Sério, meus parabéns. E feliz hackeamento. Tá aí o Shawn e a Rebecca novamente, hein? Novamente. Acesso concedido, iniciando sequência de extração. Sequência de extração iniciada. Núcleo invadido. Indivíduo zero, arquivo de áudio 1. Timestamp, August 16th, 2013. The following audio clips were selected from over 160 hours of reel-to-reel tape found in the residence of the late Dr. Warren Vidic following his murder in December 2012. According to labels on the tape's canisters, these recordings were made over a 14-month period between 1980 and 1981 without the consent of their primary subject, Mrs. Eileen Bach, a colleague of Dr. Vidic's and the originator of Abstergo's surrogate initiative. Mrs. Bach is now deceased. It should be stated unequivocally that Dr. Vidic made these recordings illegally and of his own volition using wiretaps and hidden microphones. Abstergo Industries had no knowledge of his actions and disavows any responsibility for them. We're live. Capacitators at full. Ease the signal in. A little more.
You feel anything? Don't be timid. Double it. No, we're taking it easy. 20%. 30. Eileen, go easy. We're 6 past yesterday. And boost the inputs. Too risky. Not if we split the I.O. signals. 25%. He's up. Oh, okay. There. I see something. What is it? Mein Gott. I hear talking. You're okay? Ja, ich höre Stimmen. It's German. Mein Name ist Miriam Kurz. I see a light. It's cold. Ich werde nichts sagen. There's a man with me. Mehr werde ich nicht sagen. Keep an eye on our vitals. Mein Name ist Miriam Kurz und ich bin eine Navajo. Das Hitlers Zwang, der macht uns klein. Noch liegen wir in Ketten. Doch einmal werden wir wieder frei. Wir werden die Ketten schon brechen. Eileen? Denn unsere Fäuste, die sind hart, ja. Und die Messer sitzen lose. Für die Freiheit der Jugend kämpfen, Navajos. Switch off. Powering down. Kämpft, Navajos. Get her out of here. Oxygen from the valve. No. No, Satish, I'm fine, really. Quit the heroics. Just breathe. Better? Yes. Yes, thank you. Did we get something? It'll take a while to parse. What did you see? It wasn't just seeing. It was feeling. Being. I was scared. You were shouting in German. I think I was in Germany. I was in Germany, Satish. A gente tá vendo aí o áudio do indivíduo zero, hein? Arquivo de áudio 1, hein? Good morning. Well rested? Exhausted. Yesterday was an incredible find. Seems so. What did it feel like? It's foggy, but I relived the memories of a young German woman. Early 20s, I think. A man was interrogating me, looming over me and asking questions. He was shouting, but I was shouting back. And then this poem just came out, like a chant. Fascinating. I'm eager for you to hear the tape. Is it ready? Yes, we transliterated the data onto an audio file. It took all night to process the language. Spool it up. Of course. Have a seat. Judging by the subject matter and the setting, I'd say you landed somewhere in Germany in the 1940s, one or two generations back. During the war, I'd imagine. 1940s Germany? That would be Miriam Kurtz, my ex-husband's mother. So she's not related to you in any way? God, I hope not. I'd hate to find out my ex-husband is also my brother. Well, if it was Miriam Kurtz, then we hit a home run. You tapped into someone else's bloodline entirely. Should we celebrate? We'll listen first. Surrogate initiative, test session 23, July 29th, 1980. Host, Eileen Bock. DNA sample SB1970. It's a little garbled at first. This is you settling into the memory. Your name, say it. My name is Miriam Kurtz. Nada? My name is Miriam Kurtz, and I am Navajo. Where did you last see the artifact? Who holds it now? I'll say nothing. I've told you all I know. I don't believe that is true. Who has the artifact? Hitler's dictates make us small, and you're bound in chains. But one day again, we shall walk tall. No binds will us restrain. Enough. For hard our fists, yes, and knives at our wrists, for you to be free. Now yours lay siege. Lock her away. Now yours lay siege. And that's where we pull you out. Whoa. What would it take to get a visual render of all that? Months, unfortunately. It took 13 hours just to process the audio. Visual takes much longer. But Vidic is able to record audio and visual in real time. How does he do it? His subjects are exploring their own genetic memories. That requires much less processing power. Hold on, sorry. Eileen here. Hello. You have 10 o'clock in Lillian's office. It's 10:13 now. Oh, shit. I'm sorry. Tell her I'll be right there. And tell her we have some good news. No problem. You in trouble? Ugh, the monthly progress report. I'm trying to be honest about our progress, but no matter how much I polish our facts, Warren Vidic swoops in, promising the moon for pennies, and gets 10 times the funding for his Animus project. Well, we are using his Animus technology. He's the foundation. We are the skyscraper. Which is why he should be a tech lead, not a project director. Good work, Satish.
It's incredible footage, really. Clear and vivid. And the subject was synced for a full 62 minutes. Came out speaking French after his last session. Passably fluent. And with full recall of everything he'd gone through. Sorry, I'm late. I was reviewing some data. It's fine. Warren was just telling me about his first subject. Mr... No names. Call him Subject One. Confidentiality. And how about you, Eileen? What's your good news? Well, we did it. We synced with an unembedded memory outside the bloodline. That's a first. Really? Satish was able to process the audio today. A short clip. You can hear it for yourself. Only audio? No real-time memory feeds like Vidic has? Well, that's the difficulty with surrogate genetic memory data. Because I'm viewing memories not embedded in my own DNA, we can't rely on my cognitive faculties to help me process the signal. All we can do is record the raw data and transliterate it later. Hold on. You're running this experiment on yourself? I am. It's going well. I don't like the sound of that. Look, the sample I'm using, the DNA comes from my own son. It's safer this way. Ah, good thinking. 50% of my son's DNA is also mine, which reduces the danger by a huge margin. Meaning, I can now explore the memories of people who aren't directly related to me, on his father's side. But for brief periods of time, I imagine. Right. Just a minute or two, so far. But we're getting there. Come by the lab and listen for yourself. I will, when I have a moment. Unfortunately, work beckons. Ladies. That man is colder than a San Francisco summer. Stay focused, Eileen. You both have important work to do. Obviously. But my work requires his animus technology. I feel a little caged in. That's collaboration, Eileen. It's how science works. I shouldn't have to remind you. I know. I'm just tired. Stop by and see us today. We have a lot to share. If not today, then this week sometime. Thank you. Muito bem, galera. Então a gente ouviu aí indivíduo 0, arquivo de áudio 1. Interessante, hein? Muito interessante. Beleza. São 19 de 33, tá? 19 de 33. A gente vai hackear as outras coisas aqui. Tenham paciência, que agora chega a hora de começar a hackear aqui. Vamos pro próximo. Muito bem, iniciando sequência de extração, a gente vai começar a extrair alguns arquivos aqui antes da gente continuar lá no Edward. Então aí, mamãe diz que Conde Rosenberg vai cuidar de nós agora, desde que papai e tio John trabalharem para ele. Nossa casa é grande, mas Trebonis é uma cidade pequena. Mamãe parece feliz. Beleza. Muita informação, se quiser dar uma olhadinha aí, é só dar um pause na live. Arquivos Honestidade. Sessão 3 de 3, M0103. Que loucura, hein? Uma história e tanto essa aqui. Marquês Geleca, aquela lá, gente. Orgulho, demônios. Papai continua a trabalhar enquanto o tio John não está. Ele se mantém reservado e mal fala conosco durante o café da manhã. Mais ou menos está comendo agora. Caraca, que loucura, hein? Avareza. Eu vejo papai e tio John longe. Pego minhas bonecas e me escondo atrás de um carvalho mais alto do jardim. Tento não rir conforme eles passam por mim. Papai disse que eles poderiam ser mais ricos do que jamais sonharam.
Dou uma leve espiada, Tio John sacode a cabeça. Não, meu amigo, o livro irá destruí-lo. Luxúria? A mãe está em seu quarto chorando, ela mal falou duas palavras em dias e suspeito que não está falando nem com o papai. Ela evita seu olhar. Que loucura, hein? Ira, ó, papai e Tio John mal conversam agora. Eu acordo assustada, uma porta bate. Monstros. Mamãe diz que ela se sente em casa em Praga, mas eu não. Papai não me deixa fazer nada, diz que as ruas não são seguras. Rumores. Gosto quando papai me leva para o castelo de Praga, me dá uma chance de fugir de casa e passar tempo com ele. Ele mal para em casa ultimamente. Trabalho. Para meu 10º aniversário, papai vai me mostrar sua oficina. Finalmente poderei ver onde ele passa seus dias e muitas de suas noites. Que loucura, hein? Se quiser dar uma olhadinha, não esquece de dar um pause. Alquimistas. Gente, que loucura. Golem. Deixamos o castelo de Praga antes do amanhecer. Guardas escoltam a nós e outros alquimistas. Para nossa segurança, porque há tantos monstros no mundo. Fantasmas. Pesadelos. Falha. O imperador restaurou a posição social de papai, mas soldados guardam nossa casa. Eles não estão aqui para nos proteger, mas para garantir que o papai não fugirá. Um mês passou desde o retorno de papai. Ele se mantém distante, mas agora não nos ignora mais, embora trabalhe incessantemente. Confinamento. Papai trabalha sem descanso, mesmo que continue dizendo que já falhou conosco. Não dorme há semanas e praticamente não come. É como uma casca de homem que conheci um dia. Queda. Tenho 16 anos agora e alguns dos soldados de castelos tomaram interesse por mim. Insistem em conversar sempre que visito o papai. Nenhum deles me interessa. Divindades. Tributo. Três deusas. Rainha fada. Fluxo de dados terminado. Apresentação Ciência Divina. Muito bem, 20 de 33. Vamos lá, vamos continuar aqui. Bora hackear. A gente está hackeando alguns computadores do Animus, tá? Na Abstergo, antes de continuar aí a nossa história, tá? Preciso fazer isso para a gente poder ter informações adaptáveis aqui. Tá quase. Vamos que vamos. Essa parada aqui tem hora que a gente empaca, não tem jeito.
Beleza, acesso concedido. Iniciando a sequência de extração. Tá aí, protótipos primários do Animus. Interessante, hein? Ó. Como seria um Animus aqui? Ó, o jogo é bem complexo, hein? Tem muita informação. Pra quem não gosta, vou te contar, hein? Isso aqui foi um dos modelos usados em Altair, né? Lá no começo. Indústrias Abstergo. Bem legal. Temos mais um aqui. Esse aqui é o quê? Na mesa dela, né? Na área da recepção. Aquele cara foi preso e a gente consegue invadir mesmo assim, né? Ah, vamos lá, galera. Droga. Vamos com calma. Poxa, dei mole. Agora vai, hein? Agora vai. Sinto que agora vai. Que vai falhar. Caraca, eu bato sempre ali, ou é impressão minha? Ah, caraca, não acredito. No finalzinho, hein? Será que a gente consegue agora? Tomara, né? Ah, que birosca. Esqueci do último. Desculpa aí, galera. Um pouco de pressa. Aí a gente acaba demorando bem mais. Pronto, agora foi. A besteira à toa isso aqui, a gente erra à vontade, né? Uma loucura. Nossos relatórios iniciais dizem que Ezio Auditore serviria como candidato ideal para futuros projetos da Abstergo. Seu carisma, magnetismo sexual e humor cáustico lhe dão todas as qualidades de um homem de liderança. Entretanto, sua corrupção pela Ordem dos Assassinos lhe roubou essas qualidades à medida que caiu cada vez mais fundo em uma espiral de vingança. Ezio era frequentemente conhecido por articular uma aceitação passiva do mal. Ele foi também um homem de contradições, pregando o pensamento livre, mas viajando muito além da sua terra natal para pregoar o seu credo corrupto. Assim como fez com essa impressionável garota chinesa. Notem também que em seus gestos e comportamento, que ainda há algo do antigo devasso nele. Toda a personalidade de Ezio é baseada ao redor de pura demagogia, dizendo que sua filosofia é sobre amor, quando violência e coerção são suas principais formas de lidar com problemas.
Chegamos, portanto, à conclusão de que Ezio Auditore da Firenze seria uma propriedade arriscada de desenvolver. Quanta mentira, hein? Uma análise de exequibilidade consumida com o objetivo de determinar os prós e contras da propriedade histórica adquirida. Nada a ver, né? Eles foram contra os Templários, nada mais justo do que os Templários ferrarem com a vida dele, né? Mas a gente que lê o livro e... A gente que lê o livro, sabe, né? Vamos aqui, mais um. Bora invadir. Surrogate Initiative, Test Session 32, January 11th, 1981. Host Eileen Bock, DNA sample SB1970. Miriam? Miriam, is that you? Are you in here? Bartle! Oh, thank God you're safe. You've been very sick. Bartle, how did they find you? Oh, Jesus. What would they do to you? Have they hurt you at all? I told them nothing. Bem, galera, são 7h44 agora. Eu vou pular um pouco esses áudios aqui, ó. Indivíduo 0, arquivo de áudio 3. Eu vou ouvir em off. Senão vai ficar muito longo aqui as coisas. A gente tem muita coisa pra fazer, na verdade. Vamos aqui no elevador. Vamos aqui no elevador para poder escutar mais coisas, né? Acho que tá para cá, né? Vamos pegar o máximo de informação agora. Pra depois começar a seguir a história ali, tá bom? Vamos sair aqui, vamos ver se tem alguma coisa aqui nesse mapa que a gente possa pegar nota. Ó, tem 2, 4 computadores aqui, tá? Então vamos pra lá rapidão. Essa parada de áudio a gente vai ler depois, eu vou vir em off, tá? Tem ninguém aqui, ó. É a nossa chance. Caraca, agora nós conseguimos de primeira, hein? Já é de segunda, né? Beleza. We are attempting to synchronize the DDS system. This will only take a moment. We are almost there. The DDS is now in Praga, 1587-1608. Rudolf II invited many notable figures to his court, making Prague the center of European culture. Among them were Englishman Edward Kelly and his stepdaughter, Elizabeth Jane Weston. Observe her and report any alleged collusion. Mais algumas informações aí pra gente, hein? Basicamente é o que a gente leu lá atrás. A história da menina, né? Com certeza. Vídeo Ciência Divina, isso aí. A gente tem a apresentação, né? E temos o vídeo.
Maravilha. Vamos pro próximo. Mais uma vez aqui. Caraca, na hora, hein? Passamos de primeira. Agora foi de primeira. Burlando protocolos de segurança. Vamos ver que informações que a gente tem aqui. Indivíduo 1, sessão de entrevista. Tá? Isso aqui eu também vou vir off. Sucessão da entrevista. Entrevista em fita. Indivíduo de 1981. No final, né? De 81 e no início de 82. Beleza. Indústrias Abstergo. 25 de 33. Acho que os outros estão aqui embaixo. A gente não pode sair, então. Deve ser essas salas aqui, ó. Isso aí. É um telão, na verdade. Isso aí foi rápido, hein? Foi tranquilo. Vamos ver que informações que a gente consegue aqui. Vamos ver, então. Então, essa vai ser rápida, pai. Beleza, é o Desmond Miles aí falando com o pai dele de novo. Essa aqui é Memorando 4, gravação em áudio recuperada. Maravilha. Eu vou ouvir em off, tá, galera? Pra não ficar enchendo o saco de vocês aí. Aqui a gente tem uma nota, anotação de número 15. Deixa eu ver se tem alguma nota aqui. Aparentemente não. Bora hackear mais um. Nossa, esse aí foi bem rápido, hein? Mais uma vez, hackeando um computador da Abstergo Indústrias. Isso é o histórico de conversas, ó. Arquivo de conversas, todos trabalhando no fim de semana. Olivier, Mel. Só dar uma parada aí para entender, tá? Se você quiser ler. Tá bom? Mais uma informação, Abstergo Entertainment. Deixa eu ver o nosso mapa aqui como que tá. Parece que acabou aqui, né? Tem a seção de servidor e a seção de câmera. Vamos lá ver? Às vezes tem alguma coisa aqui, hein? Ó, tem uma nota aqui. Essa nota é de número 20, tá? Nota de número 20. Mais um PC aqui, vamos lá. Eita, Laia, aguenta aí.
Muito bem, estamos de volta. É o meu gato fazendo arte, né? É o meu gato fazendo arte. Vamos lá. Aqui. Aqui. Pode ser esse. Pode ser esse. Ó, esse aí tá bem próximo, hein? Fechou. Seguimos. Burlando protocolos. Vamos que vamos. Mais algumas informações aqui pra gente. Iniciando o hackeamento do servidor. Vamos nós de novo. Acho que agora a gente consegue, hein? Acho que agora a gente consegue. Beleza, indivíduo 0, arquivo de áudio 5. Arquivo de áudio gravado de uma coleção de fitas Carretel encontradas na casa do falecido Dr. Warren Vidic. Tá? Arquivo de áudio 5. Agora bora sair daqui. Lá do outro lado agora. É uma parte chata, mas deve ser feita, tá? Aqui a gente tem mais uma anotação que tá bem aqui na nossa frente já, ó. Tá? Essa anotação é de número 10. Aqui nessa sala a gente tem uma anotação aqui. Essa aqui é a anotação de número 11. Na página de notas. Mais um PC aqui, vamos ver. Isso aqui é a parte das câmeras, né? Tá, essa aí é a câmera 1. A câmera do saguão, ó. Estou feliz que tudo acabou. Odeio quando aumenta a segurança. Me deixa nervosa. Eles colocaram alguém no bunker dessa vez? Só por uns dias, eu acho. É uma droga, mas é necessário, acho. Lidamos com alguns dados sensíveis aqui. Essas merdas confidenciais, sim. Não sei como eu me sinto sobre isso, mas... está no nosso contrato, então. E eles pagam bônus também. Inconveniência paga, eles dizem. Sério? Isso até que é bom. Ok. Mas nada a ser dito aqui. Vamos dar uma olhada. Tudo certinho, ó. Tudo certinho. O andar 2 a gente tem o servidor e a câmera. A gente vai para lá, para esse andar 2 aqui. Não sei se eu já olhei essas coisas. Então a gente vai fazer um check-upzinho rapidinho. O 2 é o nosso andar, que é o andar da amostra 17. Vamos ali então, na parte das câmeras. Bonitinho. Seria essa aqui, né? Pierre recebeu o aviso essa manhã. A nova medida de segurança está assustando as pessoas. Não vão deixar ele partir. É parte do contrato. Ter autorização.
organização de alta segurança significa ter que passar por um longo processo de relatórios. Leva meses. Verdade. Eu não fazia ideia. Leia as letras pequenas, cara. Trabalhar na Abstergo tem seus benefícios, mas alguns contras também. Uns bem grandes. Olivier Garnon, il y a. Tu es au courant? Bonjour. O que são todos esses avisos de segurança? Apenas uma mensagem padrão que usamos às vezes. Nada para se preocupar. Tivemos alguns problemas no escritório ultimamente. Tipo os problemas no servidor? Porque esses avisos parecem bem sérios, na verdade. Não, não é nada para se preocupar, sério. Venha comigo e eu explico. É por isso que ela não estava ali, nesse momento. Obrigado por compartilhar. Olha só, temos dois gêmeos aqui. Falando da baleia branca. Sim. Sim. Ele foi morto. Múltiplos tiros no peito. Não, isso não deverá ser um problema. Coletamos dados mais que o suficiente. Saberemos em breve. É, Olivier desapareceu, né? Desapareceu. Depois daquilo que a gente passou. Aquelas informações, né, que a gente passou. Olivier desapareceu. Deve estar morto, né? Olha lá. Vamos seguindo aqui para a parte do servidor. Não é nessa aqui. Aqui a gente já entrou. É na próxima. Aqui. Ó, deve ser aqui. Ó. Tava fechado. A gente não tinha como entrar aqui antes. Agora dá pra entrar. Mais um servidor, hein? Bora invadir. Mais uma vez, bora hackear. Tenha paciência que tá acabando. Muito bem, conseguimos de primeira, hein? Agora sim.
Parte chata do jogo, mas essencial. Foi focada na transição entre sua adolescência e vida adulta. Mas nossos pesquisadores não se impressionaram com seu comportamento calmo e austero, com lampejos ocasionais de extrema raiva. Esse não era o tipo de homem de liderança que nos sentíamos confortáveis em endossar. Decidimos então nos focar na infância dele, na esperança de que as cenas da América pré-colonial tivessem algum apelo. Como podem ver, há um certo charme ingênuo e inocente neste jovem garoto. Infelizmente, os pesquisadores consideram a história deste jovem homem bastante problemática. Em primeiro lugar, a onipresença da cultura Mohawk carece do equilíbrio necessário para contar a verdadeira história da América. E em segundo lugar, o idioma moicano certamente seria um problema para a maior parte de nossa audiência. Então concluímos que, embora a infância de Hatton Aketon pudesse ser de algum interesse para nossos espectadores mais cultos, é improvável que sua história tenha apelo em maior escala, sendo estrangeira demais da forma como é para audiências normais. Nossa equipe recomenda que o pulem nesta propriedade. Beleza. Kenway, eu já não gostava dele mesmo. Connor, eu não gosto muito dessa história dele. Beleza, 29 de 33. Mais uma informação hackeada com sucesso. Deixa eu ver o nosso mapa. Tá, vamos pro 15º. 15º andar, a gente tem... Vamos pegar o elevador? 15º andar, a gente tem câmera de segurança. Depois a gente vai descer pro subsolo e fechou, tá? Tá, a mulherzinha nem tá aqui, então é aqui que a gente vai ter que hackear. Tem uma nota lá. Podia ser da bolinha, hein? Mas tá bom. Tá aí Assassin's Creed Black Flag, galera. Olivier Bolden. O livro, muito top, hein? Recomendo vocês o comprarem. Capítulo 3. A parte do livro, ó. Maneiro. Se quiser dar uma lida, só dar um pause aí. Vocês têm o direito disso, se vocês quiserem. A gente tem uma nota aqui, essa nota é de número 19. Anotações 16 de 20, hein? A gente vai acessar o servidor. Não sei se vai ter mais alguma coisa lá. Mas vamos lá. É a última parte, a gente está chegando no final do jogo. Mais uma sequência,
deu ruim. Aqui é um caminho longo, ó. Vai ser difícil aqui. Deixa eu subir. Ah, que droga. De novo lá em cima. Ah, mas eu tinha entrado. Como é possível? Isso aqui é um pouquinho chato. Vamos lá. Pronto, passamos. Quase que a gente não passa, hein? Quase que a gente não passa. Olha só quem é. Haitham Kenway. Suave, afável, inteligente, Haitham Kenway foi um herói para uma geração de homens desesperados por um líder carismático e decisivo. Assassinado pelo filho ingrato que não conseguia apreciar a sabedoria de sua visão pragmática e livre de preconceito com relação à política e vida pessoal, o mandato de Kenway como grão-mestre do rito colonial terminou abruptamente em 1781. Foi um herói, hein? Ulaia. Herói para quem? Para os templários, obviamente. A gente tem mais uma nota aqui, ó. Essa aqui é a nota de número 9. Aqui a gente não tem gravação, não pode ouvir nem nada. Provavelmente a gente já teve acesso a isso e aqui é do lado de fora ali para poder entrar na sala, né? Lembra disso, né? Então vamos dar o fora, vamos subir. Aqui é o banheiro, não sei se vai ter alguma coisa aqui. Podia ter uma nota ou uma informação, mas não. A gente vai dar uma ida aqui na sala do Olivier de novo. A gente já acessou o PC dele, então não tem necessidade de mexer nele de novo, né? Aqui não tem nada. Desse lado aqui da direita também não tem nada. Algumas notas não estão marcadas, tá? Só para vocês terem uma ideia. Agora é elevador. E por último agora, o andar dos servidores, lá no subterrâneo. A gente está na parte do elevador de novo. Aqui temos dois computadores para poder hackear. Então vamos lá. Vou prestar atenção aqui para ver se não tem nenhuma nota. Agora que a bagunça acabou, talvez a gente tenha informação.
Aqui literalmente a gente chegou no final da linha, né? Ó. Caraca, de novo, empacamos aqui, né? Beleza, fechou. Pacote de abstergo, ó. Relatório de avaliação de do agente, ó. Pontos fortes, pontos fracos. Florença, Itália, olha que legal. Cairo, Egito. Bem legal, hein? Pacote da Abstergo. Esse aqui é o nosso Animus. Não é ali que eu quero ir. Isso, é essa aqui. Parece que tem uma nota aqui, ou impressão? É só impressão, né? Caraca, esse aí foi bem rápido, hein? Bem rápido. Último computador, galera. Último computador. Ok, indivíduo 0, arquivo de áudio 02. Mesma coisa. Tá aí, 1, 2, 3, 4, 5. Tá? Concluímos aqui, então. 33 de 33. E é isso. Agora sim, a gente vai voltar aqui pro Animus. E vamos ver aí, ó, tem uma nota ali, ó. E vamos ver qual será o patamar agora de nossa história. Nota de número 18. Faltando duas notas aí, mas depois a gente procura, né? Já perdemos muito tempo. Vamos lá, então. Seguir aqui para o nosso saguão, né? Amostra 17, que é do Desmond. Quase lá, quase lá. O jogo está carregando. Beleza, chegamos. Tá, essa aqui, né? Então vamos lá. Ó, como é que tá aqui? Falta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maneiro, hein? Ó, que maneiro. Quem dera eu tivesse uma coleção dessa na minha casa. Quem dera. Voltamos ao Animus. Lembrando que no início desse vídeo a gente derrotou os 4 navios lendários, tá? Grande Inágua, outubro de 1722. Senhores, o que tem achado daqui? Funcionará para nós, mas nosso objetivo deve ser dispersar nossas operações. Viver e trabalhar entre as pessoas que protegemos, tal como Altair Ben Lahad aconselhou. Bem, até essa hora chegar, estejas à vontade. Edward, o Capitão Wood sobreviveu às feridas. Ele regressou à Inglaterra envergonhado e em débito, mas ainda com uma ameaça. Terminarei o trabalho quando retornar. Tens minha palavra. Boa noite, Annie.
Edward? Partirei para Londres dentro de alguns meses. Seria um homem de sorte, contigo ao meu lado. A Inglaterra é o lado contrário ao que uma irlandesa deve seguir. Ah, irá permanecer com os assassinos? Não, não tenho esse tipo de convicção em mim. E tu? Com o tempo, sim. Quando minha mente estiver calma e meu sangue frio. Navio à vista! Na enseada! Tu és um bom homem, Edward. E se aprenderes a ficar em um lugar por mais que uma semana, serás um bom pai também. Of all the money that e'er I had, I spent it in good company, and all the harm that e'er I've done, alas, it was to none. For me, and all I've done for want of a wit to memory now I can't. So let me parting. Para quem não sabe, vai entender agora. É, galera. Fechamos aí Assassin's Creed 4, Black Flag. Essa história maravilhosa e interessante de Edward Kenway. Um cara que não tinha nada e agora tem tudo, né? Riqueza, navio, ilha e uma filha. Galera, muito obrigado a você que assistiu, a você que curtiu nossos vídeos, segue nossa página. Não se esquece de se inscrever no canal, a gente precisa da ajuda de vocês. Fiquem aí com os créditos finais do jogo. Amanhã a gente vai voltar no mesmo horário, a partir das 4 da tarde, com a continuação aqui de Black Flag, tá bom? A gente tem algumas coisas para fazer ainda, inclusive de Aveline, né? Lá no início do menu, tá bom? Vamos fazer algumas coisas amanhã ainda de Black Flag e depois a gente segue com as aventuras de Crash. A gente vai sair um pouco desse mundo de Assassin's Creed e vamos nos aventurar aí em Crash. Vamos relembrar aí a nossa infância um pouco, né? Se divertir, se estressar e zerar esse jogo que foi um jogo da infância de muitos, beleza? Muito obrigado, grande abraço a todos, ficam com os créditos finais. A gente se vê amanhã. Ela disse que escrevias apenas uma vez ao ano e ela nunca soube como te encontrar. É tudo verdade, peço desculpas por isso. Se eu soubesse antes, não sei. Talvez eu tivesse voltado para casa. Oxalá que tivesse. Bom, tu estavas ocupado. É isso que eu acho. Eu estava, mas não teria sido importante.
Posso manejar teu barco? Barco? Não vejo barco algum aqui. E tu? Quero dizer navio, obviamente. Não vejo diferença mesmo. Ah, é muito simples, Jenny. Um navio pode carregar um barco, mas um barco não pode carregar um navio. Ora, então, tudo é navio. Grande e pequeno, para o meu barco de brinquedo. O que levo quando vou tomar banho? Esta é uma forma inteligente de ver isto. É difícil falar sobre Caroline, Jenny. Sobre sua mãe. Não. Ela faleceu uns anos atrás. Sinto falta dela, mas tudo bem. Ela sentiu dor? Não sei. Acho que não. Ela foi bem feliz por um bom tempo. E então, não tão feliz. Não vi ela depois disso. E aí, ela se foi. Eu sinto muito. Desculpe não estar lá para ti. Tudo bem. Estás aqui agora. E estamos em uma aventura. Uma rápida espera. Eu não aguentaria lidar com mais surpresas. Achas que veremos uma baleia? Sim. É uma boa chance. E que tal piratas? Achas que verei piratas? Não. Sem muita chance disso, eu acho. Isso é meio triste. Eu gostaria de ver um. Que tal isso, Jenny? Logo que os ventos diminuírem um pouco, eu te deixo manobrar o Graia. Um pouquinho, antes do sol se pôr. Oba! Senhorita Jennifer Kenway, permita-me apresentar... Jennifer Scott, por gentileza... Eu peço desculpas, eu... Minha filha foi criada pela mãe Caroline, até seu falecimento alguns anos atrás. Jenny prefere usar seu nome ao meu. Ah, perdoe a minha ignorância. Perdoarei. Ela talvez não. Pai, me ajude! Este rapazinho, por outro lado, é um Kenway. O que é, Raitan? Não consigo ver o palco. Vem cá. E agora? Agora sim. Mas não vou te cansar? Ei, não sou tão velho assim. Mas se me cansar, deixamos a cerimônia de lado e nos encontramos com sua mãe no White's para tomar um chocolate. Tudo bem? Sim, por favor. Quieto agora.